Mas a respeito daquele dia e hora, ninguém sabe, mas os anjos dos céus, nem os filhos, senão o Pai. Pois assim como foi nos dias de Noé, também será a vinda do Filho do Homem. Ninguém sabe exatamente o dia. Porquanto, assim como nos dias anteriores ao dilúvio, comiam e bebiam, casavam e davam-se em casamento, até ao dia em que Noé entrou na arca. Quer dizer, quando antes de Noé entrar na arca, tudo era normal, as pessoas viviam, né, sem se preocupar com as coisas, principalmente as coisas de Deus, né, mas, e não o perceberam, senão quando veio o dilúvio e os levou a todos. Assim será também a vinda do Filho do Homem. Que esse dilúvio não nos deve. Vamos ficar apercebidos. Né? Então dois estarão no campo, um será tomado e deixado o outro. Seja você aquele que será tomado. Duas estarão trabalhando no moinho, uma será tomada e deixada a outra. Portanto, vigiai, porque não sabeis em que dia vem o vosso Senhor. Mas considerai isso, não é isso? Se o pai da família soubesse a que hora viria o ladrão, vigiaria e não deixará que fosse arrombada a sua casa. Por isso, ficai também vós apercebidos, porque a hora em que não cuidais, o Filho do Homem virá. Haverá sinais no sol, na lua e nas estrelas sobre a terra, angústia entre as nações em perplexidade por causa do bramido do mar e das ondas. São esse bramido do mar, das ondas, irmãos, são essas situações inusitadas que vêm com uma força maior do que o homem consegue enfrentar. As nações estavam todas tranquilas, cada um buscando sua prosperidade, cada um buscando seu aumento de poder aqui entre as nações da terra, não é isso? Muitos líderes das nações fortes, com orgulho, né, arrogantes, mas de repente veio uma crise global. Essa crise, e alguns até estão já levantando um outro assunto de um governo, né, global, de um governo mundial. E alguns já estão começando a falar sobre uma constituição global, já que essas coisas são globais e tem que ser enfrentado de uma forma global. Isso já vem montando palco para o surgimento do anticristo. Quando chegar o anticristo, ele terá um domínio sobre o globo todo, né? E então vamos ficar apercebidos. Está na hora da gente entrar na boa terra de Canaã, entrar no descanso, que é o milênio, que é o reino milenar. Portanto, só que não se entrará no reino milenar sem guerra. Nós estamos na luta de reinos. É o reino de Deus contra o reino das trevas. Então, quando há uma luta de reinos, há guerra. E nós estamos no meio da guerra. Portanto, irmãos, não fique sonhando dias confortáveis. Nós precisamos tomar nossa armadura e lutar do lado do Senhor. Estão prontos? Eu gostaria muito que você não fizesse dessas mensagens meramente como um seriado de TV, como uma novela, não é isso? Você já viu, você quer ver outra coisa nova. Irmão, não é assim. A palavra de Deus não é assim. A palavra de Deus é viva e eficaz. Ela pode trabalhar em você e vai trabalhar em você.